fiquei chocada. Sempre corro aqui de manhã cedo, nunca. Eu tinha visto, primeiro chamou a atenção os pássaros, aí depois eu cheguei perto e vi que foram os peixes. E conforme conversando, né, o pessoal tava falando que era questão do calor. Global atingindo localmente. Então, é uma questão. Eu estou falando isso e já estou olhando para a questão climática. Porque tem uma turma que não acredita. Mas a cada ano a gente está batendo recorde. Sim. Então, a gente precisa pensar em se modernizar em relação, se atualizar na gestão da Lagoa Rodrigo de Freitas. Porque a bacia está ficando quente. Mesmo que não caia uma gota de esgoto, mesmo que o canal esteja desobstruído, pode ser que isso seja insuficiente diante dessa nova realidade climática. A gente tem que pensar e tem que reagir, né? Então, porque senão isso aqui vai virar de novo um cemitério de peixe.